Justiça! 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 Na série O Jornalismo Vai Aonde a Notícia Está, hoje eu estou aqui na cidade maravilhosa Rio de Janeiro, aonde vim acompanhar um protesto sobre o jovem negro Moise, que foi brutalmente assassinado aqui neste quiosque. Então, o pessoal está fazendo aqui vários atos hoje, aqui no Rio de Janeiro e em todo o Brasil. Então, vamos acompanhar os atos, vamos acompanhar a movimentação da Polícia Militar, vamos acompanhar o movimento dos órgãos que estão aqui dando apoio a este ato. O movimento está muito bem acompanhado aqui pela Polícia Militar especializada aqui no Rio de Janeiro. Olha aí, pessoal. Então são várias viaturas que estão aqui dando apoio a esse ato aqui na cidade maravilhosa do Rio de Janeiro. Então nós vamos agora acompanhar aí este ato. Diariamente, tá todo mundo aqui num ato que é um ato de luto, mas eu quero contar com vocês pra quando o povo negro se levantar pelas cotas, pra vocês estarem lá também. É responsabilidade de todos e todas. É muito fácil deixar pra nós esse trabalho, mas nós queremos construir lado a lado uma sociedade igual, precisa de todo mundo, e é isso que a gente quer. A gente quer justiça por Moise. A gente quer parar de chorar na Barra da Tijuca por corpos violentados publicamente, que ninguém se levanta pra parar. A gente tá aqui por causa do Durval, que foi morto pelo vizinho e que levou tiro mesmo caído, porque foi confundido com bandido, e essa é a dor que dão pra nossa carne.